Medellín, todos por la vida. Mi nombre es Teresa Vasconcelos, yo soy brasileña y estoy haciendo un trabajo de posgraduación en arquitectura urbanística. Yo adoré mi visita en pabellón. Fue muy esclarecedora. E eu pude entender como vai ser feita e como está sendo feito todo o modelo de urbanização de Medellín. E espero poder aplicar e terminar o meu trabalho de graduação lá no Rio de Janeiro, que tem, é muito parecido com o que foi feito aqui. Todo mundo aqui foi muito atencioso e deu para entender muito bem. Medellín, todos por la vida.